Em março, vem aí. Abapai, o primeiro CD de Josafá Pimentel. Canções reflexivas que vão tocar a sua alma. Mas eu quero mais. Confira o lançamento nacional no dia 12 de março no programa Vitória em Cristo. O que é o amor? Aguardem! Um lançamento Central Gospel Music. Louvor com excelência.